Fala galera, para não perder nenhum vídeo, se inscreve no canal, deixa aquele like e não se esqueça de ativar o sininho de notificação. Beleza? Bora pro vídeo! Fala galera do YouTube, beleza? Maurício trazendo mais um vídeo pro canal novamente, GTA V. Hoje galera, vamos fazer mais um vídeo de saltos. Dessa vez vamos passar por dentro dos pneus. Temos o primeiro salto nesse pneu, mais um salto ali na frente em outro pneu. O desafio de hoje vai ser com carro esportivo. Temos dois times, galera. Time Homem-Aranha, o desafiante de Homem-Aranha dessa vez é o Cartoon Cat. É isso aí, galera. Cartoon Cat vai desafiar o Homem-Aranha. Quem tá vindo aqui é o Homem-Aranha do PS4. Vamos ver se ele consegue chegar até o final, hein? É galera, não teve jeito, o Homem-Aranha do PS4 acabou caindo na água, tá desclassificado. Já vamos voltar lá pro começo pra gente voltar com o próximo personagem, galera. Agora é a vez do primeiro personagem do Cartoon Cat, tá vindo com tudo, já entrou no seu carrão aqui. Vamos lá, hein? Vamos ver se o Cartoon Cat consegue marcar o primeiro ponto. É galera, não teve jeito, o Cartoon Cat também caiu na água, tá desclassificado. Já vamos voltar lá pro comecinho, que agora é a vez do Homem-Aranha Amarelo, galera. Por enquanto ninguém marcou ponto, já tá vindo com tudo. Vamos ver se o Homem-Aranha Amarelo consegue chegar até o final. Beleza galera, o Homem-Aranha Amarelo conseguiu fazer o salto, chegou no finalzinho, passou por todas as bolas aqui, já tá parando o seu carro, calma, deixa eu só estacionar, beleza, perfeito. O primeiro ponto pro time Homem-Aranha já tá marcado, agora é a vez do Cartoon Cat, vamos ver se ele consegue marcar o primeiro ponto. Falta dois personagens do Cartoon Cat, um personagem do Homem-Aranha, galera. Vamos com tudo e vamos ver se o Cartoon Cat com o carro branco consegue chegar até o final. Não teve jeito, galera. Cartoon Cat bateu dentro do pneu. A hélice bateu no carro, tá desclassificado. Agora é a vez do último personagem do Homem-Aranha. Esse aqui é o Homem-Aranha Rosa. Tá vindo com tudo. Vamos ver se o Homem-Aranha Rosa consegue chegar até o final. Show de bola, galera. Homem-Aranha Rosa chegou no finalzinho. Já tô parando o carro aqui. Marcou o segundo ponto pro time Homem-Aranha, galera. Por enquanto, nenhum Cartoon Cat fez ponto. Já vamos entrar aqui no carro. Vamos ver se pelo menos um pontinho eles conseguem fazer, galera. Vamos ver com tudo. Não tem como mais ganhar, mas vamos ver se pelo menos um pontinho ele consegue fazer aqui na mega rampa. We'll be right back.
Show de bola, galera. Cartoon Cat conseguiu chegar no finalzinho. Pelo menos um ponto eles conseguiram marcar, mas não teve jeito. O time Homem-Aranha foi o campeão. Ficou desse jeito. 2 pontos pro time Homem-Aranha. 1 ponto pro time Cartoon Cat. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente. Se inscreve aí no canal. Muito obrigado. Fica com Deus. Fui!